Fala aí, galera do canal Gemines, beleza? Como é que vocês estão? Tudo em ordem? Tudo jóia? youtube.com/c/geminisc, tá? O canal aí de miniaturas para que vocês fiquem informados aí sobre as novidades da escala 1x50, tá? Produtos novos aí que possam ser lançados. Tudo aí na escala 1x50, beleza? Então ative o sinal das novidades, o sininho das novidades, se inscrevam no canal. Obrigado aí a todos os inscritos, né? Tá joia? E beleza aí, galera, vamos lá. Chegando mais uma novidade aqui no canal, né? Algumas pecinhas aqui que vão formar par com uma carreta que eu tenho aí, ou melhor, com um cavalo, né? Que eu tenho. Eu já irei abrir aqui para vocês, tá? Olha lá. Vamos ver. Chegou hoje, né? Então vamos ver aí o que aqui nós temos aqui, moçada. Acho que são duas caixinhas. É isso mesmo? É, são duas caixinhas. Olha lá. Bom, deixa eu ver aqui. Jeito melhor aqui para tirar isso aqui sem rasgar muito. É, vai ter que ser isso aqui mesmo. Vamos lá, ó. Deixa eu pegar aqui. Vamos lá, moçada. Já abriu aqui, né? Ó. Terminar de abrir aqui, né? Vamos ver o que é que nós temos aqui, ó. Ó. Estou bem ansioso aqui por essas peças, né? Olha aqui. Vamos ver o que é que nós temos aqui. Vamos ver como é que vai ser o resultado aqui disso aqui. Vamos ver. Bom, temos algo. Acho que aqui pelo jeito deve ser chassi, é isso mesmo. Olha aí, moçada. Chassizinho, ó. Tá? Ou melhor, chassizão, né? Parece que tá meio torto, não sei. Parece que tá meio empenado, alguma coisa assim. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Deixa eu ver como é que eu vou abrir isso aqui, galera. Deixa eu ver. Vamos ver. Com cuidado aqui, né? Vamos lá. Vamos ver o que é que tem aqui. Acho que é outro chassi, né? Ah, não é chassi não. Não é chassi não. Vamos ver. Ah, agora sim, galera. Agora sim, hein? Olha lá o que que nós temos aqui, ó. Olha lá. Vamos ver o que nós temos aqui, moçada. Olha lá. Olha só o que é que nós temos aqui, gente, ó. Deixa eu ver. Depois eu conferi com mais calma. Eu acho que não tem mais nenhuma peça aqui, não. Tá. Então, aqui é um caçambão, moçada. Olha aí. Tá? Olha aqui a tampa, né? Olha que massa. Vamos ver. Tem alguma coisa aqui que tá pegando? Deixa eu ver. Não sei. Mas enfim. Então, isso aqui é uma caçamba, é resina, tá, ó. Escadinha. Beleza? Caçambão, né?
Chassi, ó. Deixa eu ver chassi. Deixa eu ver. Se ele está empenado mesmo. Ah, não. Tá empenado, não. Pelo menos a caçamba tá faceando certinho, ó. Então tem um chassizão aqui, moçada, ó. Isso aqui acho que é uma parte do pé, eu acho, né? Olha lá. Isso aqui não sei o que é. Não sei de onde é. Não sei se é lanterna, deve ser lanterna, né? Isso aqui também não sei onde é. Isso aqui é a escada, né? Vai ali na frente. Não sei se tem algum porta-step aqui. Tá? Paralaminhas, ó. Ok? Os paralamas. Mais uma peça aqui também que eu não. Isso aqui acho que deve ser os protetores aqui, né? Pode ser que seja. Ó, isso aqui deve ser os protetores, né? Laterais, eu acho. Paralamas, né? São seis. Olha aqui. Paralaminha liso, né? Tem o seu outro maior aqui, que deve ser o primeiro, né? Os outros dois aqui menores, ó. E tem uma mais aqui, eu acho. Será? Ah, tá. Sim. Tá certo mesmo, porque ele tem quatro eixos, ó. Esse aqui eu acho que é o baúzinho, né? E aqui nós temos as rodas, né? Olha aqui. Tudo de resina, moçada. Que parece que não tem um acabamento muito bom. Não sei. Olha só a diferença. Dois, quatro, seis, né? Olha aqui. E o primeiro eixo, né? Só não tem os pneus. Tá, mas pneus acho que eu até tenho. Olha lá. Então as rodas, né, ó. Belezeira? Aqui não sei. Aqui são outras peças que eu havia pedido, né? Acho que é paralama de Actros isso daqui. É, paralaminha de Actros, ó. Actros MP3, tá? Mas eu sei. Então, aqui tem mais alguns paralamas, tá? Olha lá. Beleza? Dá a impressão de ser uma resina aqui que não tá muito seca, tá meio grudando alguma coisa aqui, né? Ó, tá meio grudando mesmo. É, isso aqui pelo jeito é lanterna mesmo, tá? Acho que vai pintadinha, certo? E aqui são outros paralamas, ó, tá? Beleza? É de Actros também, tá? Paralaminha de Actros MP3, ó. Isso aqui eu tinha pedido para fazer de um projetinho, né? Que eu vou revelar mais para frente para vocês. Tá joia? Isso aqui não é de resina, é. Isso aqui é impresso em 3D. Não é resina, né? Eu acho. Sei lá. Material que é isso aqui, mas acho que é resina. Isso aqui é impresso em 3D. Beleza? Queria saber onde estão os porta-steps, né? Como é que vai montar? Não tem cilindro também, não sei. Para bascular também. Não sei como é que funciona, né? Nunca peguei esse material aqui desse fornecedor, né, galera? Mas vamos ver aí como é que vai ficar isso aqui. Então tem que pegar e pintar, né, certinho, montar, né? Não sei se tem pistão, se não tem, como é que funciona, né? Não sei como é que funciona aqui ainda, mas aqui é a montagem, né? Mas pode deixar que eu vou detalhar tudo isso aí para vocês. Beleza, gente? Ó, aqui tem regulagem, né? Ó, pé da carreta. Maneiro isso aí, hein? Bem legal. Acho que deve ser um clipe, alguma coisa, né? Que você põe aqui.
Gostei. Ficou massa. Rodinha cópia de WSI, eu acho. Tá? Olha lá. Acho que foi a única que não tá com um acabamento muito bom, não. Olha lá. Beleza então, galera? Então é isso aí, moçadinha. youtube.com/c/geminic. Ative aí o sininho das novidades, tá? Para que vocês recebam as novidades aí do canal toda vez que houver, né? Eu acho que é isso aqui. E bora para o próximo vídeo do canal. Obrigado aos inscritos. Quando tiver prontinha, pintada, eu falarei aí para vocês, beleza, gente? Até mais. Tchau, tchau.